Dias atrás eu li em algum lugar que nós fomos engolidos pela pressa, pelo tempo, pelo trabalho e esquecemos o que está bem ao nosso lado. A nossa família, os nossos amigos. Vivemos hoje o que eu chamo de configurações modernas. E por isso, não quero falar sobre nada a não ser o amor. O amor em todas as suas formas e profundidades, das relações humanas, do que não dá para tocar, não dá para ver. O amor incondicional e avassalador que ensina, que cuida, que é maior que tudo, maior até que nós mesmos. Há ainda quem não saiba amar, ou pelo menos ainda não descobriu que sabe e pode amar. Afinal, atrás de cada olhar, existe uma história que ninguém conhece. Tem gente que percebe num súbito que o amor vem de dentro para fora e não o inverso. E percebe, também numa fração de segundo, que esse amor é capaz de mudar tudo. O verdadeiro amor não respeita fronteiras, não tem limites, não mede espaço. Há aqueles que amam sem nenhuma interferência. Amam sem medo de amar, sem medo de não só se entregar, como também se jogar. E se jogam de cabeça. Há amores flácidos, frágeis, que se dissolvem com o tempo e às vezes eles se rompem sem nenhum aviso. Ao passo que tem gente que ama de um jeito diferente, singular, mas poucas pessoas entendem que é só mais um jeito de amar. Essas são as pessoas que erram o tempo todo tentando acertar. Acertam às vezes sem querer e descobrem que seus maiores algozes moram dentro de si mesmos. O amor ainda vive. Vive em cada gesto. Vive num toque, num olhar, no bom dia, no boa tarde. Não importa a sua cor, o gênero, o gosto mais singular. Não importa o ponto fraco ou o ponto forte. Nessas configurações modernas, o amor está nos detalhes mais simples. Ele ainda existe. E eu só quero falar do amor.